A Orquestra Som da Rua é um projeto da Casa da Música que junta e desafia pessoas em situação de sem-abrigo e vulnerabilidade social a fazerem música vocal e instrumental, com instrumentos recicláveis. Por isso, construímos instrumentos recicláveis para que possam utilizar nas diversas apresentações. Escrevemos cartas e fizemos desenhos como forma de reconhecimento e afeto. Envolvemos toda a comunidade numa recolha de bens de higiene, devidamente separada e organizada por nós. Por fim, pudemos assistir em direto a um ensaio da orquestra, que nos encheu o coração. Gravamos esta música como forma de partilha e celebração da música enquanto linguagem universal, que aproxima e toca as pessoas.